desfile do Colégio Nova Friburgo, conhecido na cidade como Fundação. Esse nome se deve ao fato da propriedade do colégio ser da Fundação Getúlio Vargas. Polêmico, seus alunos eram conhecidos por fazer muita bagunça na cidade, participar de confrontos físicos com estudantes de outros colégios, como Anchieta e o Colégio Estadual Jamil Ojaike. Chegaram ao ponto de roubar um canhão da época do Brasil Colônia em uma de suas excursões a Cabo Frio e trazê-lo para o colégio. Adoravam jactar-se de que as moças sucumbiam aos seus encantos quando comparados com os friburguenses natos. Seu grito de guerra era aleguxe, aleguxe, guxe, guxe, umaiti, umaitá, ha, ha, ha. Por outro lado, todos na cidade sabiam que a Fundação Getúlio Vargas se preocupava em formar uma elite de profissionais altamente qualificados. E o destino desses alunos não foi outro. Ocuparam os mais elevados escalões das empresas privadas e do governo. Todos os ex-alunos, ex-professores e ex-funcionários desfilam, mesmo depois do fechamento do colégio em 1977, ininterruptamente no dia 7 de setembro. A história desse colégio se inicia com um conhecido médico de Nova Friburgo, Dermeval Barbosa Moreira. Decidido a diversificar sua atividade profissional, construiu juntamente com seu cunhado, no local denominado de Parque da Cascata, um suntuoso prédio destinado a ser um hotel-cassino, o Cassino Cascata. Esse cassino tinha participação de empresários do Cassino da Pampulha, Cassino da Urca e do Quitandinha. No entanto, quando o prédio estava praticamente pronto, o jogo de azar passa a ser proibido no país pelo governo Dutra e o cassino virou um elefante branco. O médico Dermeval Barbosa Moreira procurou a equipe médica do Hospital de Tuberculosos de Correias, em Petrópolis, oferecendo o prédio do Cassino Cascata para a instalação de um hospital de tuberculosos. Houve interesse por parte daquele estabelecimento e as negociações se iniciaram. Nova Friburgo tinha sido o local escolhido pela Marinha do Brasil para a instalação do Sanatório Naval, estabelecimento destinado à cura de marinheiros tuberculosos. Logo, Nova Friburgo teria mais um sanatório de tísicos na cidade, para desespero da população. A imprensa da época questionava se as famílias de outras cidades e estados continuariam a colocar seus filhos em regime de internato nos colégios já existentes, se os turistas continuariam a vir a Nova Friburgo, se os capitalistas se animariam a investir em novas indústrias, sendo o município uma cidade infectada. E se após a criação desse hospital, não viriam outros, alertavam o editorial da imprensa. O diferencial que o Colégio Nova Friburgo teve em relação aos colégios da época? Ele era um colégio revolucionário, tinha uma proposta completamente à frente do que se fazia no Brasil na época, inspirada em experiências muito bem sucedidas que até hoje existem na Grã-Bretanha. Nosso, eu acho que se a gente quiser saber como foi o colégio, deve assistir àquele filme A Sociedade dos Poetas Mortos. Nosso colégio era daquele tipo, não era exatamente igual, mas era naquele modelo, naquele paradigma. Nós éramos um paradigma à frente, daí porque não vingou,
porque é muito difícil você manter a qualidade. Normalmente, a quantidade mata a qualidade. Foi o processo pedagógico que deu o diferencial no Colégio Nova Friburgo, né? Completamente. Até porque, quando eu saí do colégio, eu fui para a universidade em Pernambuco. Foi um retrocesso. A universidade era muito pior do que o colégio. Depois eu fui estudar nos Estados Unidos, numa das melhores universidades do mundo, em Yale. E aí eu vi que eu tinha voltado ao nível do colégio. Até um pouco mais acima, claro. Isso me deu uma ideia do valor que representava o Colégio Nova Friburgo. Colégio de vanguarda mesmo, né? Totalmente de vanguarda, à frente de tudo que se fazia naquele tempo e até hoje também. É. E o que mantém coeso o grupo dos ex-alunos do Colégio Nova Friburgo? Vocês vêm sempre ao desfile e tal. O que mantém essa coesão? Então, hoje, há muitos anos, há 30 anos, nós temos uma associação de ex-alunos que eu repito isso com frequência. Eu não sei o que foi melhor. Estudar no colégio, participar ou participar da associação, que a associação também é muito intensa e a gente acabou sendo amigo dos meus fãs. Nós, quando entramos no colégio com 10 anos, nós vimos eles, os alunos mais velhos, como ídolos, porque eles eram grandes pessoas, já assim, de renomadas no próprio colégio, aluno diretor, e nós éramos fãs dele. E através da associação nós conseguimos ficar amigos dos fãs. Isso é muito legal. E a associação mantém viva isso porque o que houve com o colégio foi tão forte, né? E que mantém a gente unido até hoje, depois do colégio fechado há 40 anos. O que o Colégio Nova Friburgo deixa dentro da história da educação do Brasil como um legado, como uma experiência? O que ela deixa? Ela deixa uma lição, que é a de que para persistir na boa educação é necessário fazer muitos esforços bem acima daqueles que você dedica à educação convencional. Para você ir à frente, você tem que trabalhar muito e sustentar o projeto diante das dificuldades que o meio apresenta, porque o interesse é sempre de baixar o nível da educação, nivelar por baixo e não nivelar por alto. O colégio era um colégio para elite também da época, né? Eram poucas pessoas que poderiam, né? Hoje em dia, em termos atuais, seria possível você manter um colégio dentro do padrão do Colégio Nova Friburgo, com preços? Haveria essa possibilidade? Olha, colégio bom custa caro, mas se o dinheiro for bem empregado, vale a pena lá adiante. O problema é que se gasta muito em educação do Brasil hoje para ter uma educação ruim. Não se gasta pouco com a educação do Brasil. Por aluno, os dados internacionais mostram isso. Daí por que gastar muito para fazer cidadãos, pessoas competentes, é um benefício para a sociedade. O colégio não era elitista. Claro, só tinha um desse tipo no Brasil, o acesso era complicado. Mas se você comparar com as melhores universidades do mundo, elas têm que ser elitistas, porque se não forem elitistas, não vão nunca causar impacto, como Harvard, como Cambridge, como Oxford, como Yale, como Princeton. Meu nome é Fernão Gondina Fonseca, eu sou militar engenheiro, sou coronel da Aeronáutica da Reserva. Você foi ex-aluno do Colégio Nova Friburgo em que período? Eu fui ex-aluno de 1959 até 1965 e sou presidente da associação há 9 anos, desde 2006. Qual foi o grande diferencial que o Colégio Nova Friburgo teve em relação aos outros colégios da época? Porque a gente está falando de uma cidade que tinha bons colégios, como o Colégio Anchieta, né? O Colégio Nossa Senhora das Dores, que também eram bons colégios. Friburgo tinha essa referência na educação. Mas o Colégio Nova Friburgo, quando veio na década de 50, se destacou. Por que ela se destacou? Ele se destacou porque ele apresentou um método diferente de ensino. Um método que foi conhecido na Inglaterra num colégio chamado Summerhill, conhecido pelo presidente da Fundação Getúlio Vargas, Dr. Luiz Simões Lopes,
que esse lugar do nosso colégio estava sendo construído para ser um cassino. Seria Cassino Hotel Cascata. E quando houve o decreto do presidente Dutra acabando com o jogo no Brasil, o prefeito de Friburgo teve interesse, mostrou ao doutor Simões Lopes que ele poderia implantar o colégio aqui nas montanhas de Friburgo, como diz o início do nosso hino. E foi um colégio que foi um padrão nacional de ensino, com os professores vivendo 24 horas a nossa vida. O professor estava junto do aluno desde o acordar até o dormir. E eu era semi-interno, porque eu sou quase friburguense. Eu tenho casa aqui em Friburgo e eu entrei para o colégio 59 sendo semi-interno. Então eu saía de manhã cedo de casa, subia para o colégio, tinha aula o dia todo, almoçava no colégio e voltava para casa. Mas o aluno interno, que era a grande maioria dos alunos do colégio, eles ficavam lá em cima. E a cidade de Friburgo, ela não descobriu o colégio inicialmente. Quando eu entrei em Friburgo, me lembro de meu pai me levar para cortar o cabelo no Salão Sanssouci, ali na rua Farinha Filho, e um barbeiro dizer: eu não sei como é que o senhor permite seu filho ser aluno da Fundação, subindo e descendo aquela ladeira todo dia, aquilo é um perigo. Então, a cidade encarava o Colégio Nova Friburgo, a fundação aqui em Friburgo, né, como uma coisa assim perigosa de subir aquela ladeira todos os dias. Mas o colégio, na década de 70, a cidade descobriu o colégio. E aí o número de semi-internos aumentou, ficou maior do que o número de internos. Agora, o ensino no colégio era uma coisa assim absolutamente extraordinária, fantástica, diferente. Vinham professores do Brasil inteiro aprender a dar aula aqui no Colégio Nova Friburgo. O Colégio Nova Friburgo levou o Friburgo para a liderança do ensino no Brasil, no ensino médio no Brasil, ginásio e científico naquela época. Hoje tem outros nomes, mas o Colégio Nova Friburgo foi uma referência nacional. Era uma experiência pedagógica completamente diferente. Nós tínhamos aulas com aparelhos que eu nunca vi em outro lugar. A Fundação Getúlio Vargas nos provia com coisas realmente maravilhosas e avançadíssimas para a época. 59 foi o primeiro ano onde entraram meninas no colégio. E o colégio era masculino de 1950 a 58. Em 1959 entraram as 6 primeiras meninas no colégio. Eram de Friburgo, sim. E elas, sempre houve, nunca houve internato feminino. O lado feminino sempre foi semi-interno. Então elas iam ao colégio e voltavam, todas de Friburgo, naturalmente. Moravam na cidade. Fundação, eu vou usar o nome Fundação, né? Porque como era conhecido, tinha uma fama assim de os meninos da Fundação serem meio arruaceiros, assim, tipo bad boy. Isso é verdade ou é lenda urbana aqui? Isso é lenda urbana. Na realidade, os alunos do colégio, claro que existiam os seus bad boys lá dentro. Existiam pessoas que eram alunos bagunceiros, sem dúvida alguma. Mas, no conjunto, era uma coisa de uma época em que um aluno, ao levar uma bronca de um professor, baixava os olhos e calava a boca. O que hoje em dia, a gente, por mais bagunceiro que ele fosse, diante de um professor, nós tínhamos o respeito, nós tínhamos a postura de um saber que aquela pessoa que estava ali não era um igual a nós, era uma pessoa que tinha estudado mais, que estava lá para nos trazer conhecimento. Tiveram uma liberdade muito grande, né, considerando os padrões rígidos da educação na época. Vocês, parece que vocês trouxeram isso um pouco para a cidade de Friburgo. Vocês eram meio conhecidos como bad boys. Isso é verdade ou isso é lenda urbana? Eu acho que era um pouco verdade. A gente tinha um comportamento um pouco diferente em relação aos garotos, né, que moravam aqui. E às vezes até havia
confusões e... Era intriga da oposição também. Como Friburgo era um cidadão interior, então as pessoas que vêm de fora, os alunos, então ele trazia as influências do Rio de Janeiro, de São Paulo, das grandes capitais. Isso influenciava os jovens, porque os costumes estavam mudando. Que eram os Beatles, né, Rolling Stones, e os costumes estavam mudando. A Bossa Nova no Brasil, né, a Jovem Guarda, então tudo mudou. E os alunos que vinham de fora traziam, né, essas influências e também influenciam os jovens de Friburgo, só que a fundação tinha mais liberdade, era mais presente nessa condição. Né? Agora, qual era a bagunça de vocês aqui no centro da cidade? Porque vocês se escondiam no bar do Seu Mário Babo. Qual era a bagunça? Olha, eu não era muito bagunceiro, mas o pessoal, acho que aprontava, fazia, cantava alto, a liberdade do costume, então estava todo descobrindo, né, certa a liberdade que foi até hoje implantada, então a gente estava se descobrindo todas as novas coisas da juventude, né, como era da época, né. Foi muito bom. Talvez a gente tivesse um comportamento mais livre em relação aos adolescentes da época da cidade. E acho que isso criava um pouco de ciúme, talvez um pouco de inveja, não sei, né? E naturalmente era muito fácil daí se criar qualquer briguinha, qualquer confusão. Vocês arrumavam confusão com os alunos do Anchieta? Não, é que não, não. Acho que a nossa grande disputa com o Anchieta era nos esportes, né? A gente tinha times fortes e muito, muito iguais, né? Geralmente a gente ganhava... A primavera que coincidia nessa época, se é setembro, essas coisas, tinha uma disputa muito grande esportiva, né? Esportiva. Né? Vocês eram conhecidos como levar corrente, coisas assim de instrumentos para jogo, briga, essas coisas? Não, eu não lembro disso. Não. Tinha alguns alunos poderiam até levar, mas não era regra, né? Todo mundo fazia isso, não. Podia ter coisa, eu desconheço. Ah, colegas, alunos que faziam isso, não. Como podia também ter do Rui Barbosa, como podia ter do Cefo, como podia ter do Modelo, como podia ter de todos, né, todos os colegas que participavam, podia ter um confronto entre alunos, né, nada mais radicais. O que acontecia, algumas vezes a gente descia preparado ou temendo um confronto, a gente estava sempre em menor número, então muitos alunos substituíam o cordão da calça por correntes, mas não era assim, eu particularmente nunca vi isso ser utilizado. Era uma prevenção, vamos dizer assim, né? Mas eu nunca vi, nunca presenciei nada acontecendo assim. Estudei na fundação, é uma coisa que as pessoas não sabem. Pela Fundação Getúlio Vargas, desde 1949. O colégio foi fundado lá em cima, em 50. Mas aqui na Associação Católica, tinha uma turma de friburguenses que se candidatava à bolsa lá para cima, que fez a admissão na antiga Associação Católica, ali na rua Augusto Spinelli. Entende? Então eu estudei um ano de admissão ali e depois fiquei 10 anos lá na fundação, até 1958. E peguei o período áureo, né, em que o colégio era o maior colégio da América do Sul, talvez uma experiência fantástica e indescritível, assim, levaria muito tempo para dizer toda a qualidade pedagógica dos professores, a autodisciplina, né, a forma de agir, né, a integração dos friburguenses, que eu era bolsista friburguense, com os riquinhos do Brasil todo e do mundo todo, quer dizer, essa mistura de classes sociais e o luxo que existia lá para nós, né? Muita coisa mesmo, assim, é uma coisa fantástica a experiência da Fundação Getúlio Vargas. Como é que era o cotidiano do colégio de um interno? Dos internos? Eles acordavam muito cedo, 7h20 tinha o café da manhã, 8 horas começava as aulas, a gente tinha 8 aulas por dia, 4 aulas na parte da manhã, 4 aulas na parte da tarde, ao meio-dia, aos 10 horas tinha um lanche, ao meio-dia o almoço, depois retornava 1 hora às aulas da tarde,
Depois das aulas da tarde, todas as turmas tinham educação física, que o colégio tinha um complexo esportivo com pista de atletismo, com futebol, ginásio coberto. Tinha até esgrima, a gente aprendia tudo. Tinha esgrima, tinha judô, tinha jiu-jitsu, tinha natação, uma piscina. E naquela época, na década de 50, a gente recebia uma sunga, que ninguém usava naquela época, né? Uma sunga preta. E também assim, os bolsistas ganhavam tudo, todo o enxoval, mas todo o enxoval mesmo, até terno, para desfilar, como estava vestido o nosso porta-bandeira ali, não é? Terminada a aula de educação física à tarde, já estava escurecendo, 6 horas o jantar, não é? Depois tinha as atividades extra-classe. O colégio chegou a ter 43 atividades extra-classe. Clube de teatro, clube da música, clube da correspondência. Tinha clube de todas as coisas que você pudesse imaginar. 43 atividades? 43 atividades extra-classe. Estão todas descritas no livro do professor Trota, Educação e Correlação. Ele escreveu 8 livros, ou 9, não é? Agora continua escrevendo. Trota é fantástico, é o maior historiador da... Ele é professor de matemática, mas é historiador da história da Fundação. Quer dizer, depois tinha essa atividade à noite, né? À tarde, às vezes, tinha estudo dirigido ainda, cada professor ensinando a fazer os exercícios, né? A gente teve uma vantagem muito grande estudar na Fundação, porque as meninas da cidade queriam namorar os rapazes da Fundação. E a gente era de Friburgo e era da Fundação. A gente pegava as sobras, né? Eu conheci essa turma desde 1964 e eu colaborei muito, eu ajudava a turma e até hoje, então eu ajudo essa gente. O que você fazia lá na Fundação? Eu ajudava lá no colégio, eu trabalhava, eu era faxineiro, fazia tudo para essa gente. E até hoje eu trago as cartas aí do ex-aluno, colaboro com o colégio, trego as cartas, eu faço tudo pelo ex-aluno. Sabe que... Amigos do grupo todo? Do grupo todo, com essa turma toda, colabora, entrego carta aí no dia de desfile, a gente bota as cartas na rua, que você manda entregar e colabora já um bocado de ano. Você viu essa garotada toda que estudou no Colégio Nova Friburgo, se formando, casando, envelhecendo. Você acompanha isso tudo, né, Charu? Isso tudo. Acompanhei ele, acompanhei Bimbo, Norberto, tinha o Escovão, que está no Rio, Barriga Verde, japonês, Charles, advogado, e tem muita gente, Chevron, né?